Um tanto desanimador, não, senhor presidente? Tanto dinheiro dos contribuintes gasto em armas e veja só no que dá. Podia estar alimentando os famintos. O seu será o quarto mundo conquistado por mim. Não conte com isso, Sweetor. Mas já contei. Quer um vinho? Encare a realidade e mande sua gente se render. Não! Não pedirei a eles que renunciem a tudo para servir a um sádico, egoísta, homicida e maníaco. Não me considero egoísta. Orgulhoso, talvez, mas... General Sweetor! General Sweetor! Intruso, nível 5! Round C. Vocês vão subir? Deixa eu ajudar. Descendo. Francamente, chefe, de você esperava algo bem melhor. Pare! Ele é meu. Foi um prazer conhecê-lo, chefe.